invadiu a grande área. Vai aqui, Xadá, tocou no meio! Gol! Helena! Com muita tranquilidade, Helena bateu firme, não deu pra Thaís. Olha a malha, invadiu a grande área, pode ser o segundo! Que lançamento da Helena! Era a chance de ampliar o placar! A tentativa da finalização de perna direita, Helena! A bola chega com a Helena, vai Helena, trouxe pelo meio, falta! A Helena, boa jogada da Helena, que bola para a Inara Quixadá! Na marcação, ganhou a Helena, recuperou pro Vozão, toca na frente. Helena, trabalhando ali com a Karen.